pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Não teve jeito, né, Marcelo? E aí, meu amigo? Olha quem tá aqui de novo. Os parceiros se ajudam, não tem jeito, não. É isso aí. Depois de mais ou menos um ano, Marcelo. Pô. É, o Marcelo tá de volta aí, porque nessa área aqui nem tatu, como que você falou, né, Marcelo? Nem tatu com chuteira aí. Deixa eu fazer um cortezinho pra lá. Beleza. Vamos chegar aqui no meio da soja. E é o seguinte, moçada, vamos, pra quem conhece o Marcelo, sabe que o Marcelo, ele tem uma empresa de pulverização com drone, que por sinal é uma baita de uma empresa, um baita profissional, tá? Que hoje em dia o negócio virou meio que todo mundo quer pulverizar, né? Né, Marcelo? Hoje em dia todo mundo quer pulverizar, todo mundo acha que é... vontade. É, todo mundo acha que é piloto de drone, mas não é bem assim, depois o Marcelo vai falar mais pra vocês. E o Marcelo veio aqui por quê? Pra quem tá acompanhando, viu que choveu demais esses últimos dias aqui, passamos os 400 milímetros, tentei entrar com o pulverizador aqui, atolamos, virou aquela anarquia, e o Marcelo, ele veio aqui pra nos salvar, pra entrar aqui pra fazer pulverização com o drone, e a gente tá fazendo um trem diferente hoje. Como o Marcelo também enrolado com essa questão do clima, né, Marcelo, que isso acabou enrolando muito você também, né? Imagina a quantidade de produtor brigando comigo, a culpa não é nossa, Joãozinho. A culpa é do clima, né? O Marcelo veio hoje aqui pra gente gravar um vídeo especial pra vocês, pra gente falar sobre pulverização com drone, desmistificar as coisas. Agora a gente tá mapeando a área, certo? De que maneira? Marcelo, como é uma área pequena, apenas 3 hectares, nós estamos dando uma volta na área com o controle, tá? Pra poder... Pelo controle você consegue mapear, né, Marcelo? Uma precisão um pouquinho menor do que com o drone. Com drone de mapeamento. Tá. Mas aí a gente tem alguns jeitinhos que a gente faz para ficar 0-0, bate uns pontinhos de calibração. Fica top. Fica perfeito. Quero mostrar um detalhe, moçada. Olha a água que tá correndo no nível, hein, Marcelo? Olha isso. Imagina entrar agora com o pulverizador. Não tem. Não tem jeito. Não tem jeito, tá? Por isso que nós estamos fazendo esse tipo de manobra, né? Mesmo. É uma manobra, e o Marcelo, ele não só faz essas manobras, como também está fazendo área total, não tá? Sim. Fazendo muita área total. É, a gente está fazendo várias áreas, safra toda, desde o pré-emergente, emergente, herbicida, inseticida, fungicida, nutrição. Completo. É só ter o conhecimento para saber organizar quais produtos vão ser colocados, o resultado é fenomenal. Top de linha. Então a gente vai fazer o mapeamento, depois a gente vai conversar um pouquinho com o Marcelo, e se der tudo certo, não sei como vai ser. Se a gente fizer hoje, a gente faz amanhã. Então é isso aí, fiquem aí até o final do vídeo. Marcelão, ele já cercou o circuito? Já tá tudo, né? Certinho. Tudo certinho. Agora você tá fazendo aí o plano de voo? Só tô acertando o plano de voo aqui, pra gente não ter nenhuma surpresa durante o voo, né? Ele já tá acertando o plano de voo lá, deixando tudo certinho. Isso. Né? Marcelão, queria que você falasse alguma coisa referente a esse boom que tá acontecendo dos drones no mercado. É. Tá, você como um cara experiente já, uma bagagem na costa, né? Tô acompanhando você no Instagram lá. Pra quem não conhece, segue o Marcelão lá. Como que é o arroba mesmo, Marcelão? É arroba mmr.drones, pessoal. Exatamente. O Marcelão, ele não só pulveriza, como também faz consultoria, né? Consultorias, mapeamento agrícola, mapeamento multispectral, que a gente consegue identificar ervas daninhas, doenças, nematóides, fungo... Desfolha por inseto, é assim, bem, é como se fosse uma tomografia mesmo aí da lavoura, é algo bem diferenciado. E por falar em contato, vou deixar o contato dele aí no vídeo, tá? Na descrição. Quiser entrar em contato, Marcelão, tá à disposição, Marcelão? Com certeza, vamos bater um papo, vou ajudar vocês aí na maneira que for melhor aí, tá bom? Seja você produtor, seja você também que quer uma consultoria, algo nesse sentido, né? Sim, com certeza. E o mais interessante que é, hoje o que define o serviço não é... O drone mais novo, o drone maior, desde o drone de 10 litros, 16, 20, 30, 40, futuramente os de 50, o resultado agrícola tem que ser o mesmo. Show de bola. Então, assim, é interessante que se compre o equipamento, se financie o equipamento, mas se busque conhecimento também. Show de bola. Sem conhecimento, ixi, então, nada o contato dele tá aí, tá? E, bom, já que a gente comentou sobre a situação hoje, o que você está vendo no mercado? O que está acontecendo muito no mercado? E acho que é legal você dar um alerta para o pessoal. Hoje se instalou um mito, né, de que o drone ele resolve tudo sozinho. Que ele desvia de um poste aqui. Ó, dá uma olhadinha aqui, ó, pessoal. A gente tem poste. Tem alambrado, tem casas, a casa. Né? A gente tem uma faixa de segurança para deixar aqui.
temos fio, né? Sim. É, o drone, ele vai detectar fio? Vai. Mas é como se fosse um airbag, pessoal. É um sistema de segurança que você não quer testar ele. É o último recurso. Né? Isso. Então, assim, não é assim tão simples como parece. O drone não volta para casa sozinho. Quem lê o manual, quem tá atento, sabe que essa função de retorno para casa, né? O drone voltar sozinho é uma função de emergência, né? Então, assim, mas é uma característica meio do brasileiro, de querer pôr e achar e dar certo, né? E hoje a gente vê muita gente entrando e não fazendo o dever correto, porque são dois serviços, né, João? Sim. É o serviço de pilotar o drone e o serviço de dar o resultado agrícola. Né? Você tem que, a pulverização tem que dar resultado, senão não tem por que você pulverizar com o drone. Exatamente. Né? Então, assim, aí é que tá o lance, né? Sim. De você buscar o conhecimento, fazer dar certo. Porque às vezes você fala assim, igual eu falo, porque eu sei que o Marcelo faz um trabalho de excelência, a gente fez ano passado, deu super certo, enfim. Sim. Ah, nesse caso, igual eu falei aqui, tem vídeo que eu falei, pô, não consegui entrar, ou quase atolei, eu tava Sim. aplicando, quase atolei, desisti. Bom, tô tranquilo porque conversar com o Marcelo, vem, se encaixa a agenda, a gente consegue sim, fazer. Sim, sim. Mas o Marcelo é um cara que eu confio. Né, no trabalho. A gente Graças fez ano passado, deu certo, né? A gente gravou vídeo, inclusive. Sim, né? Foi bem legal. Tem vídeo, caiu o carro. Né? Foi legal. Eu falei, João, começou dá. O vídeo encaiando o carro já. Dá, não dá. Marcelo, não dá. Não, eu falei, dá. Ele dá. Não deu. Caiu. A sorte que nós tava com o trator puxando, mas deu tudo certo. Joãozinho, socorro, Joãozinho. Daí, esse ano, a gente tá passando uma situação parecida, né? Nossa. Tá chovendo muito. Esse a gente ano não tá pode reclamar esse também, Esse ano né? tá Vamos chovendo dizer. Demais, né? Assim, literalmente fora da curva. Quem é da nossa região aqui sabe, não tá normal, né? Não tá normal. Mas graças a Deus, tem que chover, porque Sim. a falta da chuva, o ano passado foi muito triste para todos os produtores. Teve Sim. muitas áreas que se perderam. Exato. Não rolou sapinha. E a chuva, ela encoraja o produtor a plantar, a Com fazer. Com certeza. Então, se tem chuva, né? Até vou deixar aqui, quero que vocês coloquem nos comentários como que tá a chuva aí na sua região. Se tá chovendo, se não tá chovendo. Eu sei que no Rio Grande do Sul tá uma seca lascada. Nossa. E a gente aí. Segue aqui terminando o nosso planejamento. E vamos, se Deus quiser, seguir para pulverizar. Qual que é a dica para quem está acompanhando esse vídeo aqui? Uhum. O cara contratou um profissional para pulverização. Eu acho que é interessante você pensar que se o cara só tem o drone mais novo, significa que ele é novo no mercado. É, acompanhar a altura de pulverização, né? A certeza é que o mínimo da pulverização tem que ser 3,5 metros. É ficar muito atento à velocidade do equipamento. Dependendo de certa condição climática, você precisa estar com uma velocidade menor, principalmente em relação a vento. Certo. O uso de adjuvantes, isso eu acho que é muito importante. Muito importante. Questione sobre tamanho de gota. Tá. Questione se ele está configurando o drone sabendo que é um produto de sistema, um produto de contato. É um produto que tem que chegar embaixo da folha. Questione tecnicamente o profissional, que aí sim você vai ter certeza daquilo que você está fazendo. Show de bola. Porque hoje a mão de obra da gente, da maior parte dos drones, eles são muito mais baratos até do que o seu produto. E você jogar um produto na mão de alguém que não tenha o conhecimento é complicado. É complicado. Certo, tá. Show de bola. Moçada, é o seguinte, vamos agora. Tô terminando. Tá terminando aqui. O mapeamento. Deixa ele terminar o mapeamento. Eu vou lá chamar o Fernandão para ele subir, para a gente começar a fazer as caldas. Acho que vai dar para aplicar? Vai, eu acho né? que vai. Tá acho tranquilo, que vai. Acho que não vai chover tão cedo. Se bem que tá usando um adjuvante muito bom, né? Quadcite. Sim. 15 minutos após a aplicação, não tem perigo perder com chuva. Sim, dica, com pessoal. Certeza. E é dica também para quem tem drone. Dica né? boa, dica boa, boa a gente tem que compartilhar, né? Exatamente. Tem que compartilhar. Então é isso aí. E durante a aplicação, na hora que o drone estiver aplicando, vou chamar o Marcelão e o Marcelão vai, a gente vai mostrar em detalhes para vocês. Ó, quando o drone está fazendo assim, está fazendo assado, desse jeito que é o jeito certo. Se acaso está acontecendo outro tipo de situação, tá errado. Então, isso. Vou puxar o Marcelão vai trazer mais dicas para nós. Bora? Com certeza, bora. Aí, galera, para fazer a aplicação em 3 hectares, nosso doutor aí, ele está vendo a composição química de cada produto. É, não... E a ordem de... De sequência de mistura. Sequência de mistura para não dar... Zebra na zebra calda. Zebra na calda, porque o drone, ele tem a calda... Tem que ser líquida. Líquida, né? Tem que ser líquida. E você vai trabalhar com 8 litros por hectare, né? 8 litros por hectare. É, aqui, pelo que eu tô vendo, o total vai dar 2 litros de produto. Vai dar bom. Vai dar bom aqui.
A gente ainda vai tentar colocar uma nutriçãozinha aqui, né? Isso, um aminoácido, daí você vai ver. É, eu entrei com glutamina extra, que é um, tem aminoácido. E então, com Vorax. Amino extra é 1 litro. Um ficar. Litro, né? Vamos ver como que vai ficar essa calda. A gente faz primeiro o químico e depois a gente tenta adicionar nutrição sempre por último. Tá. Tá, e aí a gente acaba vendo se vai dar algum tipo de reação ou não. Tá, show de bola. Moiou, literalmente começou a chover, moçada. Sim, né? Não tem o que fazer. A gente vai pegar o equipamento e mostrar pra vocês. Pode vir, Marcelo. Isso. Aí. Bom, moçada, seguinte. A gente tem um vídeo. Foi o vídeo do ano passado, a gente ficou pulverizando. De lá pra cá, é até engraçado. Eu vou perguntar pra você, o que, que você acha que mudou? Eu assim? Acho que as pessoas continuam achando cada vez mais que é um serviço muito simples. Muitas das vezes acaba fazendo uma loucura, vendendo imóvel, pra adquirir um equipamento desse, né? A gente sabe que não é barato. A aquisição do drone é a mais fácil, porque hoje em dia é muito descomplicado, existem muitos financiamentos e tal, mas a busca por conhecimento é uma coisa meio complicada, né? Por ser novo, até mesmo as empresas grandes ainda tem muitas dúvidas de como saber fazer, como não fazer, né? A entrada de gente com menos conhecimento hoje é o que mais está me assustando, né? Entendi. Que é onde eu venho recebendo mais mensagens meio complicadas, vamos dizer assim, nas redes sociais também, né? Por causa do pessoal ter dúvida realmente. O feedback que você recebe, né? E até deixo um convite a todos os produtores que já tiveram problema para entrar em contato comigo, para explicar, né? Já aconteceu até um produtor, o Marcelo, olha, ficou essas faixas aqui, eu não sei o que aconteceu e tal, e era algo muito simples, era uma faixa de aplicação errada, o operador colocou na aeronave e não estava sendo efetivo, né? Entendi. Então ficou uma beirada aqui sem queimar, uma beirada aqui sem queimar. Como se fosse campo de futebol. É. Ficou um campo de futebol. Como se o cara fosse trabalhar com uma barra de 27 metros e estivesse apontando como se tivesse com uma de 30. Isso, perfeito. Perfeito, você entendeu exatamente. E a gente tem que entender, eu sempre saliento, não é o voo do drone que tem que sair perfeito, é o resultado agrícola. Sim. E então, assim, existem maneiras de você conseguir melhorar esse resultado agrícola com um caprichinho a mais, mas é aquele tal negócio, capricho dá trabalho. Com certeza. Gasta-se mais dinheiro, mais tempo, né? Então, assim, a ideia é o capricho. A ideia é o capricho. Mais uma dúvida, Marcelo. Diga, meu amigo. Antes a gente, né, hoje acho que não vai dar para pulverizar. É, hoje acho que ficou complicado, hein, Joãozinho. É, mas vocês vão ver ainda a pulverização aqui, tá? Relembrar, né, que tem um vídeo no passado que foi um vídeo muito bom. Esse ano a gente tá complementando esse vídeo com mais informação. Sim. Esse é o T20? Esse é o T20. T20. A nossa primeira aeronave, inclusive. É a mesma do ano passado. É a mesma do ano passado. É a mesma do ano passado. Eu sei que agora tem até o T40 que você estava me contando. Sim, né? Sim. Me fala um pouco sobre as aeronaves que pintaram agora. O que você que acha? O mercado, ele precisa de aeronaves maiores. Né? Tá. Então, assim, não significa que a aeronave maior ela vai ser melhor no resultado. Não. A única coisa que eu vejo muito bom no T40, no novo T40, que é o bico rotativo. Voando no ar, você consegue escolher o tamanho de gota exato que você quer, né? Tá. E aqui não, a gente tem pontas hidráulicas, né? Até pode mostrar pro pessoal, são pontas hidráulicas igualzinho de trator. Tá. Tá, você pode ver o leque da T-Jet, tá? Tá. Isso é uma coisa muito engraçada. Qual ponta que é essa? 015, faixa ampliada da T-Jet, de inox. Tá. Isso é muito engraçado porque tem muita gente que faz a substituição desses bicos sem entender realmente o que acontece na prática da pulverização, né? Porque você alterando o tipo, principalmente o tipo, não o tamanho, né? Porque aí você vai alterar o tamanho de gota, vai depender do alvo que você quer. Mas você alterar o tipo do bico, você altera também a sua faixa de aplicação. E a galera acaba não se atentando a isso. Você pode ter uma qualidade de aplicação melhor com outro tipo de bico, né? Tá. Uma segurança maior, mas você altera a sua faixa de aplicação. Certo. Então acaba comprometendo a aplicação na hora da configuração do drone. Porque o drone já vem pré-configurado de fábrica na dosagem, na vazão, para aquela faixa de 7 metros, no caso do T20, né? Certo. Você trocando o bico para um bico cônico, por exemplo, você vai estar diminuindo a sua faixa de aplicação. Diminuindo sua faixa de aplicação, você vai estar jogando o produto defensivo de 7 metros em 5. Tá. Então a chance de dar uma fita é muito grande e a chance de você não ter efetividade na faixa total é pior ainda, entendeu? E vocês estão achando que é só comprar e sair pulverizando, né? Tem muitos detalhes, né? É aquilo que eu falo, o trabalho do drone agrícola, do piloto, ele é um trabalho muito ingrato, porque você tem que pilotar a aeronave, tem que levá-la para casa de volta, você tem que gerar o resultado.
90% dos erros que acontecem visando qualidade de pulverização não é do drone. Certo. Porque o drone, ele é um robô. Se eu falar para ele, faça isso, ele vai fazer aquilo. O erro, sim, é do profissional que está atrás dele. É. Hoje, se você me entregar um drone, Joãozinho, um MG1P, que foi o primeiro, né? O MG1, que era o primeiro de todos da DJI, me entregar um T40, o resultado vai ser o mesmo. Só vai demorar um pouquinho mais ou um pouquinho menos. Sim. Mas a qualidade do serviço vai tem que ser a mesma. Vai só mudar a eficiência na hora de fazer o serviço. A produtividade. A eficiência não, a produtividade. A quantidade de hectares que a gente vai realmente conseguir fazer no dia. Como eu disse, não entra não, sem instrução profissional. E uma coisa que eu gosto muito do T20, até estava comentando agora, né? Tanque removível, né? Se em 5 minutos a gente faz 1,5 hectares, né? Com, em 10 minutos a gente faz 1,5 hectares, se a gente demora 5 para abastecer num drone que não tem o tanque removível, com esse não, você lembra na última operação, né? Ia meu pai com a bateria, acho que o Fernandão tava indo com o tanque. Sim. Era, pousou, tira a bateria, já tira o tanque, já coloca, a gente trabalha com dois, né? Com certeza. Então, O drone tá sempre voando. O drone tá sempre voando, né? E outra coisa que eu acho muito bacana dos drones agrícolas é, temos 20 litros de sistema de pulverização. Sim. Então, para fazer limpeza, descontaminação de produtos químicos, você faz em 20 litros. Pô, Marcelão. Hoje acho que... Hoje moiou. Moiou, né? Literalmente tá moiado. Literalmente. Tá difícil, hein, Marcelo? Faz quantos dias que você não consegue fazer um voo, Marcelo? Ó, o meu último voo foi dia 2 desse ano, mas foi também, assim, extremamente complicado. Eram 5 áreas. Dessas 5, 3 a gente conseguiu fazer, 2 não tinha nem acesso. Nem trator entrava. Não conseguia. Carreador afundou, a outra área... Meu pai. Criou buraco também. Então, assim, se não é o problema climático, o acesso tá muito complicado também, certo, né? E não é só o carro que tem que entrar também o trator, o carro de apoio, levar água, né, os produtos e tal. Mas assim, nessas dificuldades a gente vai aprendendo bastante coisa também. O drone também não chega sozinho lá, tem que ter visual, né? Exato. Tem muita gente que fala assim, não, você fica daqui, ó, você leva o drone lá, né? Isso é uma outra coisa muito interessante que você falou. 99% dos produtores acham que o drone de pulverização, ele vai sair daqui, por exemplo. Daqui a nossa área é 300 metros para lá, mas tem uma casa no meio, né? Uhum. A gente pode decolar daqui e vai para lá, que nem um pequenininho, né? Não, gente, isso daqui é voo de 10 minutos no máximo. E você tem que estar enxergando o drone, né? Tem que estar enxergando o drone. Porque às vezes... na verdade são mitos, né? Às vezes a pessoa fala, pô, que isso, Marcelo? Daqui você... Daqui dá. Você tá sentado aqui tomando uma cerveja aqui, eu também tô pulverizando lá, né? Não, mas ó, vamos colocar uma questão bem prática. Vamos imaginar... Época de outubro, é que agora não tem mais época, né? Não temos estação de ano. Tá difícil. Mas vamos imaginar uma inversão térmica. Certo. Você tá pulverizando e a cauda começa a subir. E aí? Ela começa a entender. Você tem que interromper a pulverização. Sim. E como só que se eu não tô vendo... Você vai embora. Você vai embora. Daí fez o serviço. Eu a garanto, ficou, né? Ficou maravilhoso. Entendeu? Então assim, gente, isso daqui é para ficar pertinho da gente. Lógico, distância de segurança, sim, ninguém vai ficar próximo do drone. Com certeza, a não ser o João Perobon, que quer tirar umas fotos de vez em quando, dá uns trabalhos, né? Não, mas aí tá tudo sob controle. Tá sob controle. Então é bom a gente falar, porque às vezes realmente o pessoal pensa que você tá aqui de boa, batendo papo, e o drone tá trabalhando exato, lá. Exato. Não é bem assim. Inclusive, né? Durante as operações, o Joãozinho viu, né? Eu peço para que ninguém fique falando comigo, né? Sim. Justamente porque procurem no YouTube. Acidentes aéreos, é assim. Piscou o olho, já era. E a mesma coisa aqui. Piscou o olho, ele tá no chão. Então, ou pega alguma coisa, ou acontece alguma falha. Sensores falham, né, durante o voo. Sim. Então, assim, tem que ficar em cima o tempo todo. Tem que ficar em cima o tempo todo. Show de pousou, bola. Pode falar com o piloto, pode abraçar ele, pode... Mas durante o voo, não, pessoal. Deixa o piloto trabalhar sozinho, porque... É a altura que ele tem que controlar, é vazão, é ver se um bico entupiu ou não, né? Então, assim, você tem que ficar atento o tempo todo, se a frequência do sinal tá mudando ou não, né? Ouvindo até o barulho dele para ver se aconteceu alguma coisa, se a hélice trincou, né? A gente sempre procura fazer a manutenção preventiva das hélices. Então, assim, por o drone ser uma coisa muito nova e peças eletroeletrônicas, né? Geralmente não tem surpresa, né? Tá. Peças elétricas são geralmente mais robustas, mas toda vez que a gente liga ele faz um check nele inteiro e mostra pra gente, ó, não, tá tudo ok, tá tudo certo.
Então aí a gente pode decolar, né? Show de bola. Mas problemas podem acontecer no ar, né? Chique. Não tem jeito. Bom, pessoal, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu falei nesse vídeo que a gente ia já pulverizar, enfim. Só que como choveu, acabou daninhando um pouco o nosso esquema. Acabou moiando, né? Moiou. Falando o português, claro. Moiou o nosso esquema, né? Tá nesse chove, não moia já faz uns dias, né? Importante. Deixa aí nos comentários algumas dúvidas que vocês queiram, que vocês têm, tá? Que o Marcelão tá sempre vendo aí. Curiosidades e mitos. Curiosidades e mitos. O Marcelão tá sempre vendo. No último vídeo você me falou que você respondeu umas par de perguntas, né? Verdade, verdade. Só respondi um pouco tarde demais, né? Mas nunca é tarde demais. Nunca é tarde, né? Mas qualquer dúvida maior, assim, e qualquer anseio maior, tô deixando o contato do Marcelo aí na descrição, tá? No Insta é @mmr.drones, no plural, pessoal. Então você vai conseguir encontrar ele lá e... Você responde todo mundo também no Insta, né? Com certeza. É 24 horas, né? Não para, sou eu. Tá. Eu e meu pai, né? Então tá toda hora, tocou notificação, tô falando então, com vocês. Não tem como errar, tá? É pode isso aí. Pode me chamar por lá. Marcelão, obrigado por enquanto. Tamo junto. É nóis. Tamo junto. Quer acrescentar mais alguma coisa? Não, acho que é isso mesmo. Só, pessoal, não tenha dúvidas, nenhuma pergunta é besta, tá? Façam pergunta à vontade aí. E aí a gente vai selecionar umas perguntas aí pra... fazer um vídeo mais, né, mais aprofundado sobre o assunto. Certo. E vamos conversar, pessoal. A ideia aqui é que o Joãozinho, tanto o Joãozinho quanto eu, estamos aqui para solucionar o problema de vocês, levar conteúdo bom e conhecimento técnico, que show falta muito bola. No mercado. Exatamente, principalmente nessa área que é tão, agora está tão especulação. Isso, é. Tá, né? A gente está num segundo boom, né? O ano passado já deu um boom muito grande, esse ano novamente está dando outro boom. Sim. E é nos booms que a gente começa a ver os dois lados da moeda. E a tendência é só realmente aumentar mesmo, né? Sim. Então, quanto mais informação a gente tiver, melhor é. Com certeza. Show de bola? Não esquece do like, hein? Valeu. Forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu, falou. Damn. Yeah.